Eu tô tipo com 5 vidas já. Já é essa. Oi, gente. Como? É só virar. Vai que eu botou o carro. Eu nunca botou o que é que é? Oh, burro! Percebeu agora fogo, já foi feito o que é? Sou eu. Não, mentira! Não! Não! Vira, gente! Não, eu não sei. Eu tava chamando aqui. Eu não sei o que é. Como está? Como está? Não! Não! Não está chamando! Não está chamando! Não está chamando! Foda-se! Isso é hack, mano! Não é? Ai, o que, mano? Vira, vira, vira já! Olha eu, vira, vira! Ih, meu Deus! Caralho, onde é que ele tá? Ele nem subiu! Ele tem disso, ele tem e capotou o carro! Não corta! Ui! Como bugou o creco! Ele ficou de pé! Ele ficou de pé! O carro bugou naquelas escadas que sobe na parte de baixo! Ele bugou um pouco para o meio e ficou bem! É, eu estava a ver a minha. Oh, Thunder, que é tu? Capotou o corda! Capotou o corda mesmo! Então é a porta baixa. Estás a porta baixa, faz isso, porque é muito fácil de fazer. Rápido, rápido! Corre lá para lá! Clique para lá! Ai, é tu gás! Ele ajuda a perder, por causa que vai acabar o tempo. Já vai acabar o tempo, Júlio. Vai acabar o tempo, compadre. Ele quer trocar o carro outra vez? Por que quer trocar o carro outra vez? Ele está a quanto? A 100. Tu gasta! Esquece tudo! Sai! O carro, mas é para sair direito. Cuidado, já fui. Não, eu consigo virar o carro mais rápido, estou cagado. Pá. Olha aqui. Ai, eu putei a cena. Aqui tem carro. Ele vai tentar subir. Não! Eu vi que joguei nem que até caiu. Agora sou eu, né? Não, olha, já gastou uma. Já gastou esta. E depois bora jogar o jogo de porrada. Ok, bora. Este é o último dos carros. Este é o último dos carros. Não, porque este é o último. A partir de lá, não vai ver se eu tenho. Eu quase caí, meu Deus. Podem acabar o meu mundo. Deixa eu acabar o meu mundo. Como é que vocês vão acabar o meu mundo? Anda aqui. Como é que vocês vão acabar o meu mundo? Não sai, Julio. Toma, agora é mal. Olha, isso não vale. Não vale. Já voltava a fazer. Já voltou, eu não consigo voltar porque está jogo terminado. What? Eu voltei para o lobby? Não. Fala. Essa buga. Puta. Eu quero o best best blue. O jogo que é best best blue. Não. Best best blue. Um avião. O Thiago diz não, não, não. Eu entrei no mapa sem querer, puto. Não, mano. Winter Games, que é isso? Winter Games. Eu entrei no mapa sem querer. Thiago é uma puta que sou. Jogos de inverno, meu Deus! Olha, não é naquele jogo interessante. Aqueles é jogos de inverno, meu Deus! Jogos de inverno, de lá dentro está cheio de neve. Está a sério? A sério, juro. O Tiago é pizza grossa, quer saber? Jogos de inverno, e inverno. E tu és pizza tesa. Oh, Tiago! Tiago, tu és pizza grossa. E o Tiago é que és pizza tesa. Pizza tesa. És uma pizza tesa. E o Tiago é pizza. O Tiago é pizza grossa. Eu faço a primeira vez. Não, isso aqui nem eu ganho. Nunca na vida. O Tiago é pizza grossa. E tu, pizza tesa? Pizza tesa. Sou pilhão. O Tiago é pizza. Isto tem quanto? Isto tem 3 andares.
Eu não sabia que isto tinha 3 andares, por isso eu estou com desvantagem. O pior é por isso, é a parada dele com o motor, pode ser, deixa eu ver. Ah, eu quero passar. Ele está aqui, mano. Eu não sabia. Está aqui, demônio. Agora vais ver o jogo, que ele não vai. Oh, Júlio, chupa ali o cozinho, chupa. Vamos, tudinho. A tia Agatha manda jogar braços comigo. Eu vou parar de jogar. Olha, o Júlio diz que não me vai deixar jogar. Mas se ele me deixar jogar, eu jogo jogar só comigo. Ele disse que não faz jogar. Ou joga para o comigo. Eu só te deixo jogar se eu quiser fazer live. O jogo só me deixa jogar. Deixa mais! Tira, Júlio. Acho que mal tem. Oh, cara, aqui de novo! Para, Júlio, como é que ele vai partir os botões? Ele quando perde, ele fica boa nos botões. Quando tu foder o botão, não vai ter mais. Cala, sai, para, Júlio! Sabes que os comandos são 60 euros. Eu sei, obrigado. Isso mesmo que eu estou a dizer, isso. Olha aí que eu buguei aqui, tia. Não fala, sai daqui, mano. É assim, oh, Tiago, eu também. Eu faço assim, não clico. Ah, Júlio, não faças isso. Eu faço assim, não, eu não faço. Não faço... Eu já ajudo para não fazer isso, senão não depois não joga mais. Ah, também, tá obrigado. Se me estragar o comando é que não joga mesmo. E é o que eu estou a falar? Ele está a editar a janela da parte de trás. Agora ele tem uma porta na parte de trás, podes entrar pelas costas. Tutu, o que é que é isso? Eu tenho uma pista de fogo. Eu quebrei a parede. Mas eu não estou na cabeça. Olha aí, mano. Estás a tirar já, estou a ver. Para de fazer isso, pá. Vai ser a mãe. Do... Ele até me saiu do forte. Vai ser a mãe. Depois já mete no castigo e não joga mais. Eu só me deixo jogar todo o dia. Mas primeiro jogamos, depois eu faço esta live. Senão, primeiro não. Jogamos. Espera aí, Tiago, estou todo bugado aqui, Tiago. Para. Eu faço esta live para. Ouviste? Todo, não. Tiago disse: se me deixa jogar, não faz a live. Estou a jogar, não? Tu apareceste à minha frente. Eu só te dei 100, Davi. Vai, Júlio, super mega pro player, mané. Nossa, o Júlio! Nossa senhora, mano. Ele é muito pro, mano. É mais pro player que o tipo. Nada. Ele é o rei, é spamar, mano. O resto. Ripe, Júlio! Ai, ai! Atira, ai, Júlio, para. Atira. É dentro, Júlio? Compa, gente. Tá em cima do eu. Agora dá uma escada, agora vai. Vai, vai ser que.